O morador de um prédio que fica em frente ao rio filmou o momento em que essas pessoas pararam as lanchas e se juntaram. Logo depois, é possível perceber, através do vídeo, muita gritaria, som alto e aglomeração. A festa nas lanchas estava acontecendo exatamente ali, naquele ponto do rio Paranaíba. Segundo a polícia, eram cerca de 20 pessoas, gritando e com som alto ao mesmo tempo. Além de não respeitarem o decreto, essas pessoas estavam quase na porta do Hospital Municipal da cidade, que fica ali, e está com os leitos de UTI praticamente lotados, por conta da Covid-19. Os nossos profissionais estão cansados, então a gente vem, através desse vídeo, pedir a todos que se conscientize e que ainda o processo de pandemia ainda não passou. Três lanchas aparecem nas imagens. Essas duas foram apreendidas e estão aqui no pátio da Polícia Militar de Itumbiara. A terceira ainda não foi localizada. Essas duas embarcações foram registradas em Brasília e apreendidas no porto do guarda-barcos que elas ficavam aqui na cidade. Essa menor, por exemplo, cabem 8 pessoas. Aquela maior tem a capacidade para até 12 passageiros. As duas já estão à disposição da justiça. Em uma das lanchas, nós flagramos várias latas de cerveja, vodkas vazias, cigarro, isqueiro e o som praticamente desmontado. Os proprietários das embarcações e os passageiros não estavam mais no local quando a polícia chegou. Já o dono do guarda-barcos foi preso e multado por estar descumprindo o decreto municipal. A gente fez a apreensão das lanchas, né, encaminhou para o pátio do quartel, fez a prisão do guarda-barcos, encaminhado ele em situação de flagrância lá para a delegacia, onde foi feito o TCO. Posteriormente, a gente conseguiu fazer a identificação dos proprietários, que serão intimados pela Polícia Civil para também responder à parte criminal.